mostrar agora a potência aí da MT-03 aí pra galera aí, hein? Olha só. Além dos limites da comunidade, recebi anos raivosos em minha direção. Ódio, medo, preconceito e desconfiança. Mistura cabulosa manchou o meu coração. Aguentava mais ver minha família chorando. Embarquei na viagem do crime, não resisti. Assalto aí viria, sequestro e roubo a banco. Por que que a sociedade tá com medo de mim? Preservei minha honestidade, até que o ódio tomou espaço no meu coração. No meu inconsciente eu me